Galera, mais uma vez estamos aí na nossa oficina, a oficina do Carne Seca, tá? Mecânica Carne Seca. Estamos aí com um Renault Sandero. O cliente ligou para nós ontem aí, falando que o motor tava com barulho. Aqui é no ao vivo, não tem vídeo editado. Se eu errar, vocês desculpa aí, tá? Mas o cliente ligou para nós que o motor tava fazendo barulho. Fomos na casa do cliente, constatamos aí o barulho, trouxemos o carro para oficina, tá? De antemão, abrimos aí o kart do motor para ver se não tinha batido mancal fixo, tá bom? E graças a Deus aí, para sorte do cliente aí, o defeito não foi o motor, tá? O defeito eu vou mostrar para vocês aqui agora, ó. Chega perto aí, meu câmera. Tá beleza? Tá filmando? Uhum. Aí, galera, vê se dá para vocês ver, ó, ao defeito do Sandero, Renault Sandero 8 válvulas. Ó, o que é isso daqui, galera? Isso daqui nada mais é que o volante de motor frouxo, tá? Vamos retirar a caixa do Sandero aqui agora. Vamos apertar o volante de motor, tá bom? E vamos dar prosseguimento aí o serviço aí. E daqui a pouco o cliente vai ficar satisfeito aí com o Sandero, sem barulho, sem problema nenhum, tá bom? Barulho no motor do Sandero, galera. Vamos verificar volante de motor, se tá tudo apertadinho, tudo direitinho, tá bom? Não vamos aí desmontando o motor aí da moda cacete aí não, porque senão vai dar zebra, tá bom? Fica uma dica pra vocês aí, ó. Barulho no motor do Sandero, volante de motor frouxo, tá bom? Fiquem com Deus aí, segue nós no canal aí, Mecânica Carne Seca, deixa seu like, para nós poder estar fazendo mais vídeo legal aí. Valeu, galera, fica com Deus.